Foi um filme já visto, mas que acabou por repetir-se na final da Taça da Madeira. A equipa de juvenis do Clube Desportivo Nacional não tem adversários à altura e, depois de ter ganho o campeonato, acabou por conquistar a taça. Na partida desta manhã, em Galo, o primeiro sinal de perigo pertenceu, curiosamente, ao 1º de maio, mas acabaram aí as aspirações da equipa do Palhar Ferreiro em conseguir discutir o resultado. Aquele remate à barra foi um sinal de perigo criado durante todos os 90 minutos. A partir daí só deu Nacional, com a equipa do professor Paulo Sérgio a criar sucessivas ocasiões de chegar à vantagem. Rematando de todas as formas e feitios, a equipa alvinegra esteve por diversas vezes muito perto de inaugurar o marcador, criando sucessivos embaraços ao guarda-redes do 1º de maio, Ruben, aqui a Bernardo a levar a bola, também ele, ao travessão. Sucediam-se os lances de grande perigo junto à baliza da equipa azul e branca. De uma forma ou de outra, a bola teimava sempre em não entrar. Ou porque batia em alguém, ou porque batia na barra, que por inépcia dos avançados alvinegros, a bola não chegou à baliza contrária. O 0-0 restado ao intervalo era manifestamente injusto para o volume de jogo criado pelo Nacional. Na segunda parte, a equipa voltou a entrar determinada em marcar cedo. Esteve perto de o fazer, mas, uma vez mais, a bola não entrava. Aqui em outro lance, Camacho muito ativo na esquerda a cruzar e Roxo à boca da baliza a não conseguir fazer a emenda. Até que finalmente surgiu o golo na sequência de um pontapé de canto, Bernardo a ser o último a tocar na bola, desviando-o para o fundo da baliza do 1º de maio. Estava finalmente construída a vantagem do Nacional no marcador, um golo amplamente merecido pela equipa alvinegra, um golo que seria, pois, naturalmente muito festejado. Apesar da vantagem, o Nacional não tirou o pé do acelerador, continuou a mandar no jogo, continuou a criar boas oportunidades para marcar e acabaria por chegar com toda a naturalidade ao 2-0. Camacho na esquerda a cruzar e Bernardo a surgir ao segundo poste a finalizar, sem quaisquer hipóteses para a defesa do 1º de maio. Muito voluntariosa, a equipa do Palhar Ferreiro nunca desistiu de tentar, pelo menos, o ponto de honra, mas o Nacional era sempre mais forte no jogo e Camacho, uma das figuras deste encontro, acabou por construir o 3-0. Lance contra-ataque a conseguir ludibriar a marcação da defesa contrária e depois a tirar fora do alcance do guarda-redes Ruben. O jogo caminhava para o final, restavam já poucas dúvidas sobre quem seria o vencedor. O 3-0 sentenciava definitivamente a partida e deixava o 1º de maio sem qualquer hipótese de sonhar com a reviravolta no marcador. Até porque a tendência do jogo mantinha-se e acabou por surgir o 4-0 com alguma naturalidade, canto direto apontado por Camacho, o Nacional a fazer o 4-0, resultado que não sofreria mais alterações até o final do encontro. Festa alvinegra com o apito final do árbitro da partida. A equipa orientada por Paulo Sérgio juntava a taça à conquista do campeonato. Festa em tons de preto e branco, como já começa a ser habitual neste escalão de juvenis, algo que deixa os jogadores extremamente satisfeitos, a começar pelo guarda-redes Leandro. É sempre bom ganhar mais um troféu. É, claro, ainda por cima é o quarto em 12 anos. Ainda por cima este ano joguei a taça, é sempre um título, há sempre razões para festejar. Esta equipa foi muito forte durante toda a época. Sim, penso que merecemos ganhar, sem dúvida. Fomos a equipa, não começámos bem, é verdade, mas assim que nós arrancámos para os resultados bons, nunca mais paramos. Eu acho que as duas vitórias, tanto no campeonato regional como na taça, são justas. E o jogo de hoje, o mais difícil foi entrar a primeira, não é? Sim, eles estavam muito lá atrás fechados, como seria de esperar, e nós aproveitamos, nós temos dificuldades em marcar. Mas assim que entrou o primeiro, eles tiveram que abrir e foi só aproveitar o resto das oportunidades.
Uma das figuras da equipa foi Edgar, jogador de Camaralubense que vestiu pela primeira vez esta temporada a camisola do Clube Desportivo Nacional, um ano recheado de sucessos que o deixou extremamente orgulhoso e satisfeito por esta opção. Edgar, o mais difícil foi entrar o primeiro? Sim, depois da primeira começamos a jogar o nosso futebol e eles começaram a abrir e foi a partir daí que começaram a surgir as nossas melhores oportunidades para marcar. 4-0 é um resultado justo? Sim, eu acho que é o mais indicado, porque ao longo das nossas oportunidades, ao longo do jogo fomos querendo muitas oportunidades, podíamos ter feito muito mais. Campeonato, taça, uma boa participação a nível nacional, foi uma época em cheio? Foi uma época de trabalho, toda a gente consegui os seus objetivos, fui ganhar o campeonato e fazer a melhor participação no campeonato nacional. Na taça era, o objetivo era ganhar, fui concretizado, fui tudo. Primeiro ano nacional foi muito bom para ti então? Foi um ano cheio de sonhos, é assim que gosto, agora vai-se ver para o ano. Para o técnico Paulo Sérgio, este é mais um título ao serviço do Clube Desportivo Nacional, conquista de mais uma taça, de mais um troféu, aumenta também, e o técnico reconhece isso, a responsabilidade, mas também a ambição para a próxima temporada. Estas últimas duas épocas foram muito boas, foram, tirando a fase nacional em que poderíamos e deveríamos ter feito mais pontos a nível regional, penso que o Clube Nacional está de parabéns em toda a sua estrutura nos diferentes departamentos, porque este trabalho não é só o nosso, seja a equipa técnica e atletas, é também toda a estrutura, porque dão-nos condições de trabalho, dão-nos os atletas. A partir daí, é claro que a responsabilidade é nossa, mas temos duas épocas fantásticas, com dois campeonatos regionais e duas taças da Madeira, que acho que analisando a história do clube e o passado a nível regional, não sei. Como diz o Sacamacho, já há muitos anos não conseguimos a dobradinha no, ou seja, dos campeonatos consecutivos. Conseguimos, acho que o Clube Nacional, o Clube Desportivo Nacional está de parabéns, sem dúvida alguma. É inevitável falar-se do futuro, o que é que se pode esperar no futuro? O futuro, agora vamos trabalhar e começar a preparar a próxima época. O futuro é ser campeão outra vez, não podemos pensar de outra forma.